Os novos stickers do CS2, os stickers de Copenhague em 2024 estão bem interessantes. A gente teve holográficos bem fortes, bem bonitos realmente nesse Major, tá? Porém, eu acho que algumas assinaturas, tá? Stickers de assinaturas de Pro Players deixaram um pouco a desejar. Talvez porque os players ficam meio limitados a reutilizar assinaturas anteriores. E agora a gente sabe que a Valve tá mais restrita, não deixando os Pro Players inventarem muita modinha nas assinaturas deles. Só que todo Major tem um sticker que acaba se destacando, tá? Uma assinatura que acaba vendendo por um preço um pouco mais elevado. E nesse Major de Copenhague tá sendo essa daqui, do Z4KR, ou Zucker, que é um pro player chinês que joga pela Lean Vision, um dos dois times da Ásia que tava disputando o Major, né? Enfim, eu não tenho certeza o que tá escrito na assinatura dele, mas já aconteceu no passado com o sticker do Hawks, por exemplo, de valorizar simplesmente por ter um algarismo chinês ou japonês, né? Algo do tipo. Então aqui, aparentemente, ele escreveu o Zucker mesmo, que é o nome dele, parece, né? A gente vê o 4 aqui, provavelmente teria um Z aqui, ou não tem Z, né? E aqui, não sei se é um K, se é um R, ou se são letras chinesas. Só sei que esse sticker tá valorizando. Contudo, não é dica de investimento, tá? Já que esse sticker só tá na Steam por enquanto, ninguém tá vendendo lá fora, né? Então, tudo que a gente tem aqui é menos de uma semana de dados e pouquíssimas unidades do adesivo vendido. Nada garante que ele vai se manter nessa casa de R$200 e nem subir. E esse sticker me lembrou um pouco o Hawks, tá? E eu ultimamente estou pensando se colo, se não colo o Hawks, pra fazer um inventário meio que diferenciado, tá? Porque eu tô achando skins com o Hawks holográfico simplesmente iradas demais. Bom, na realidade tem uma skin minha que eu penso em aplicar alguns Hawks, tá? Que é essa MP9 Monte Fuji, mas agora eu tô em dúvida se eu faço ou não faço craft nela, tô pensando se teria outra skin mais legal, tô pensando também se outro pattern com outra localização aqui do Monte Fuji, né? Jornada pensando se eu fazia ou não fazia um craft com 4 ou 5 Hawks holográficos, eu acabei encontrando alguns outros crafts e alguns outros colecionadores que estavam nesse meio de, enfim, ou craftar ou comprar skins que já vem com esse sticker. E tipo assim, é um sticker que tá carinho hoje em dia, o Hawks, tá? Aqui na Steam, ele tá custando hoje na média de R$600 e é um sticker que tem um potencial pra voltar a 1000, possivelmente, claro, né? Só o tempo dirá. E aí eu tava analisando como é que tá esse mercado, né, das skins com Hawks holográfico. Cheguei no inventário do Capitão Hawks, mano. O cara que basicamente tem um monte de skins aqui no destaque, ó, que tem 4 ou pelo menos um Hawks holográfico, né? E aí eu vim no inventário dele e comecei a descobrir um inventário maluco que talvez eu vou usar de inspiração aqui, uma outra skin que ele criou, tá? A gente até pode ver todas as skins dele, mas antes eu vou mostrar as que tem 4 Hawks holográficos. Começamos com uma MP7 Whiteout e eu não tenho certeza se eu gosto, se eu não gosto das skins Whiteout no CS2. Eu acho que a Valve ainda precisa nerfar elas, tipo assim, elas estão basicamente sem desgaste ainda no CS2, tá? Então assim, uma skin que tem um float 0.069 tá se comportando como se ela tivesse 0.00000 de float, né? E um pattern, digamos assim, perfeito. Então, ignorem um pouco as skins Whiteout, mas ele tem esse combo muito louco, ele tem tanto a pistol quanto a MP7. Com 4 Hawks holográficos. Cara, levando em conta que cada um dos stickers tá quinhentão, né? Com 600 conto. Ele tem R$4.000 em stickers nessas duas skins aqui. Por mais incrível que pareça, tem skins que conseguem segurar muito o preço do Hawks holográfico. Eu já vi uns itens que a galera pede quase 100% do preço do sticker. Tipo, mais do que 3 stickers. Então, assim, realmente é um sticker que valoriza algumas skins. Principalmente se for aplicada na skin certa, né? E o melhor é que seja Factor New com float baixo. Essa aqui já não tenho certeza se o Capitão Hawks aplicou ou comprou, né? Uma alga que rabara com 4 Hawks holográficos. A real é que quando a galera aplicava esse sticker, ele não custava muito ainda, né? Eles, tipo, não tava nem aí pro float da arma e tal. Aí o sticker foi começando a subir de preço, virou um colecionável. Esse colecionador tem também a Temucal com 4 Hawks holográficos. E essa daqui tem um float muito bom, é mais provável que ele mesmo tenha craftado, né? Interessante demais, cara. Essa temática, assim, tipo,
quando é algo relacionado já à Ásia, junto com o adesivo do Rocks, que tem ali um kanji japonês, eu acho que fica muito foda. E é por isso que eu tava pensando em fazer na MP9 Mount Fuji. E, tipo assim, esse daqui não é o único colecionador que fez crafts e coleciona skins com Rocks holográfico. Eu tô entrando nesse nicho agora, tô tentando descobrir. É tipo um nicho alternativo ao Kato 14 holográfico, né? Como, por exemplo, o nicho aí de Kato 15. Simplesmente tem esse nicho diferenciado de coleções de skins com assinaturas. Eu até torço para um dia o sticker do SM, por exemplo, ficar muito caro e essa minha Blue Phosphor virar um item colecionável, né? Que tem um float muito baixo. E essa MP9 que eu comprei tem um float muito baixo também, que é exatamente para fazer um craft muito brabo. Eu tava procurando uma com 4 zeros depois do ponto, inclusive, mas esse é assunto para outro vídeo. Continuando aqui com o Capitão Rocks, ele tem uma skin que eu gostei demais. E aqui que entra também agora a possibilidade de colar os stickers em qualquer lugar da skin, né? Aqui no caso acho que já são posições predeterminadas mesmo, mas ó, 3 zeros depois do ponto. Uma skin diferenciada, tá ligado? Simplesmente tascou dois Rocks ali. E eu acho que, mano, essa é uma shotgun que talvez eu precisava ter no inventário, hein? Louca. Inclusive, ele tem algo que eu acho meio loucura, que é a 5.7 Case Hardened Pattern Top 1 com 4 Rocks holográficos, mano. Aqui começa a entrar num outro mundo. Um que eu acho que eu não tô muito interessado em entrar, que é misturar sticker holográfico assim com Blue Gem, tá ligado? Pelo menos a Pistol aqui e a Mac 10zinha, eu acho que eu quero deixar elas sem nada, tá ligado? Tem uma Mac 10 igual a minha também com Rocks holográficos. Não é do Capitão Rocks, mas vale a pena te mostrar. E, tipo assim, eu acho simplesmente bizarra. Eu acho que não adicionou, tipo, no visual da skin, assim, sabe? O Capitão Rocks tem essa XM1014 aqui também. Dois Rocks, assim, tipo, né? Aplicados ali de leves, milão sticker. Ele tem também essa Desert Eagle Blaze com 4 Rocks. Aqui eu já acho que o negócio começa a ficar interessante até, mano. Mas não tanto. Eu acho que tem combinações muito melhores. E aí, completando a coleção, ele tem uma Fire Serpent que, pra mim, podia ser 4 Rocks. Mas provavelmente ela já tinha um Crown antigamente, então quem craftou isso aqui quis deixar o Crown lá. E uma WP Fade, que tem um Rocks no scope, né? E daí tem 3 9Zs também na skin. Mas bom, esse também não é um colecionador que começou ontem, né? O cara realmente já tinha alguns itens mais caros, como por exemplo essa Karambit, que é uma 95% fade com o corner perfeito. Então assim, é um item que tem overpay, é um item de colecionador realmente. Já era uma pessoa que pegava skins colecionáveis, essa Karambit é um desses. Essa luva aqui deles também eu tenho certeza que é um item muito interessante, por se tratar de uma Vice com float bem baixo. Então assim, pô, itemzinho legal pra você ter, né? E combar com outras skins. Olha isso daqui, que coisa mais linda, velho. Vicezinha com essa M4A4 e os Rocks. Eu acho que o Rocks realmente combina com skins que já puxam pro rosa, mano. E ele não coleciona só Rocks também, porque o 9Z também é um sticker que fica muito louco em algumas skins. O cara realmente tem um gosto peculiar, não dá pra gente negar isso. Mas alguns crafts dele aqui, cara, me interessam bastante. Ficam bem legais, principalmente com a Vice, né? E hoje em dia dá pra brincar muito, mas muito mesmo. Porque a gente pode colar glitter embaixo de holográfico, pode colar sticker virado de ponta cabeça. Enfim, vocês estão entendendo exatamente o que eu tô falando, né? Eu já comecei a me aventurar um pouco nesse mundo de aplicar dois stickers ali só. E o Rocks também é um desses stickers que dava pra eu fazer alguma brincadeira e aplicar alguma skin minha. Só que eu não quero torrar dinheiro. Então assim, só pensando por base aqui, se esse cara tiver aplicado todos os Rocks que tem aqui no inventário dele, né? Digamos, se ele tiver colado todos, meu Deus do céu, ele gastou, tipo assim, papo de uns 10 mil reais, galera. Porque cada um desses stickers tá 500 reais. Então, tipo assim, aonde que termina o hobby e começa a maluquice, tá ligado? Porque esse cara tem Rocks em umas skins meio nada a ver, tá ligado? De qualquer forma, eu não quero ter uma coleção igual o Capitão Rocks tem. Apesar de que realmente admirei demais aqui, porque tá uma coleção bem montada, talvez a melhor do mundo, com 4 Rocks holográficos em skins. Mas eu tenho certeza que tem outros colecionadores também que devem brigar aí pelo título de melhor colecionador de Rocks holográfico. Tem mais de 500 crafts 4x e buscando aqui craft com 5 Rocks holográficos já tem 40. Então a galera tá torrando muito esses stickers. Esse é um dos motivos também de eu acreditar no potencial de valorização dele, tá? Porque ó, tem muito craft bom já feito com esses stickers. Se liga essa Canon Rider, que coisa louca, mano do céu, fica muito bom mesmo. E pra mim a MP9 Mount Fuji é uma das melhores skins pra você aplicar o Rocks. Então fala aí nos comentários, faço ou não faço esse craft aqui, só que alinhadinho, hein? Com 5 Rocks assim. Se eu fizer um craft, talvez eu vou ter que comprar outras skins pra complementar a coleção. Tipo, olha essa WP, que coisa louca com os Rocks, velho. Dá uma elevada no nível da skin. A minha USP Print Stream
Eu tinha pensado em comprar ou craftar com os rocks holográficos, mas acabei pegando ela com Cloud9. E pior que a M4S Print Stream é a mesma coisa, né? E dava pra eu ter feito isso daqui ou na M4S Print Stream, ou até mesmo nessa Blue Phosphor, sei lá. Eu não sei se fica bom a 5VSM, talvez o rocks ficava até melhor. Enfim, comenta aí se é só brisa minha ou se realmente vocês acham esse sticker legal, assim como eu, efeito holográfico diferenciado e, quem sabe, um sticker que pode ultrapassar a barreira de R$1.000 em breve. A gente se vê em breve, quando eu decidir fazer ou não fazer o craft, tamo junto. E digam aí o que vocês acharam do inventário do Captain Rocks. Até o próximo vídeo, falou!